Pedido ao primeiro secretário que verifique se existe quórum para iniciar a presente reunião. Ainda não, senhor presidente. Tem Moreira, está aí? Ah, tá. Quando tem cinco, pode abrir sim, senhor presidente. Representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salmo 67. Reino de Deus, cantai ao Senhor. Suscitai ao Senhor Deus, suscitai o vosso poder. Confirmai este o poder que por nós manifestastes, a partir do vosso templo que está em Jerusalém. Para nós venham os reis e vós ofertem os seus presentes. Reinos da terra, celebrai-vos o nosso Deus, cantai-lhe salmos. Ele viaja no seu carro sobre os céus e os céus eternos. Eis que eleva e faz ouvir a sua voz, voz poderosa. Dai glória a Deus e exaltai o seu poder por sobre as nuvens. Sobre Israel, eis sua glória e sua grande majestade. Em seu templo, ele é admirável e o seu povo dá o poder. Bendito seja o Senhor Deus, agora e sempre. Amém. Amém. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Convido, solicito ao segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 21ª reunião ordinária do segundo período. Ata da 21ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 25 de maio de 2020. Aos 25 dias do mês de maio do ano 2020, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos vereadores, senhor Cineide Santos Menezes, digno presidente do Legislativo, senhores Emanuel Medeiros Silva e José Francisco Machado Moreira, respectivamente primeiro e segundo secretário, e ainda a senhora Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alinto Bani Boixá, Glauber Pessoa Basso, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony Souza Pinto e Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores, realizou-se a 21ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência dos vereadores Felipe da Silva Rodrigues e Jaime Ferreira Figueiredo. Ressalto que o vereador Jaime Ferreira Figueiredo está com seu ponto abonado por ter idade superior a 60 anos, tendo em vista o que está disciplinado no ato 15 de 29 de abril do corrente ano desta presidência, onde foram estabelecidas medidas de contingência da proliferação do coronavírus Covid-19 no âmbito da Câmara Municipal de Itaperuna e das outras providências. Feita então a chamada pela presença e constatada a existência legal, o senhor presidente solicitou ao vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Logo após, solicitou para o segundo secretário que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que prontamente lida foi aprovada por unanimidade. Em seguida, requisitou ao seu primeiro secretário que procedesse a leitura expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Executivo Municipal, processo legislativo 131/2020, encaminhando projeto de lei acompanhado da mensagem número 9/2020, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna número 1190/2020, objetivando o recapeamento asfáltico sobre o piso de calçamento com pedras em diversas ruas da cidade do município. Processo Legislativo 132/2020, encaminhando projeto de lei, acompanhado da mensagem 10/2020, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial, acompanhado do processo administrativo Prefeito Municipal de Itaperuna, número 1193/2020, objetivando a aquisição de máquinas, implementos e equipamentos agrícolas. Processo Legislativo 133/2020, encaminhando projeto de lei, acompanhado da mensagem 10/2020, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, 1192/2020, objetivando a aquisição e a instalação de academia de áreas públicas. Processo Legislativo número 134/2020, projeto de lei, acompanhado da mensagem 11/2020, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 1992/2020,
objetivando a aquisição de máquinas, implementos e equipamentos agrícolas. Processo legislativo 135/2020, encaminhando projeto de lei acompanhado da mensagem 3/2020, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 1992/2020, objetivando a modernização do Centro Poliesportivo, Dr. Edgar Pinheiro Dias. Do vereador Rony Souza Pinto, processo 121/2020, que apresenta atestado médico a partir do dia 11 de maio do corrente ano para tratamento de saúde pelo período de 3 dias. Do vereador Paulo César da Silva, o processo 128/2020, que apresenta atestado médico a partir do dia 3 de abril do corrente ano pelo prazo de 5 dias para tratamento de saúde. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, o requerimento 60/2020, requerendo troca de lâmpadas em diversas ruas da cidade. Requerimento 60/2020, requerendo melhorias na fluidez do trânsito em diversas localidades do município. Do vereador Paulo César da Silva, o processo administrativo 123/2020, encaminhando projeto de emenda que altera a redação do artigo 2º, inciso 2º, do projeto de lei complementar, que dispõe sobre o parcelamento do solo em núcleos de área urbana e área de expansão urbana, para que possa ter a seguinte redação. É a seguinte: artigo 2º, inciso 2º, área de expansão urbana, área localizada em um raio de até 10 km do limite do perímetro urbano, proposto na lei complementar 879/2019. Do vereador Wélio Figueiredo Coelho, a moção de aplauso 52/2020, encaminhando moção de aplauso à senhora Nadine Polido, secretária municipal de saúde em nosso município. Dos vereadores Carlos Aline Mano Boixá, Emanuel Medeiros da Silva, José Francisco Machado Moreira e Pedro Fernandes Vega Freitas, requerendo que o envio de cópias do inteiro teor de diversos processos administrativos. Dos vereadores Emanuel Medeiros da Silva, José Francisco Machado Moreira e Pedro Fernandes Vega Freitas, requerendo cópia do inteiro teor com certidão dos processos administrativos. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou ao primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações. Foi concedida a palavra aos vereadores Paulo César da Silva, Amanda Correia Braga Pacheco, Wélio Figueiredo Coelho, Pedro Fernandes Fraga Freitas, José Francisco Machado Moreira, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Glauber Pessoa Basso e Emanuel Medeiros da Silva. Não havendo mais quem quisesse o uso da palavra, o senhor presidente procedeu à verificação de quórum regimental para dar continuidade aos trabalhos e em seguida o passou para a ordem do dia. Em uma única discussão, foi aprovada por unanimidade dos votos, na forma do artigo 144 do regimento interno, projeto de emenda de autoria do vereador Paulo César da Silva, que altera a redação do artigo 2º, inciso 2º, do projeto de lei complementar, que dispõe sobre o parcelamento do solo em núcleos de ocupação urbana e área de expansão urbana, que passa a ter a seguinte redação. Artigo 2º, inciso 2º, área de expansão urbana, área localizada em um raio de até 10 km de limite do perímetro urbano, proposto na lei complementar 879/2019. Ainda em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos, na forma do artigo 154 do regimento interno da Câmara, as proposições lidas no expediente, bem como as licenças médicas dos vereadores Rony Souza Pinto e Paulo César da Silva. Quanto ao requerimento 52/2020, que teve vista concedida ao vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, ao retornar à discussão e posterior votação, foi aprovado por 6-4. Votos votaram favoráveis os vereadores Amanda Correia Braga Pacheco, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Rony Souza Pinto, Paulo César da Silva e Wélio Figueiredo Coelho. Enquanto os vereadores Carlos Alinto Mano Boixá, Pedro Fernandes Fraga Freitas, José Francisco Marra Moreira e Emanuel Medeiros da Silva votaram pela reprovação da proposição. No que diz respeito ao requerimento 54/2020, que teve vista concedida ao vereador Glauber Pessoa Bastos, retornou para a discussão e posterior votação, onde foi verificado um empate de 5 votos contrários e 5 votos favoráveis. Os 5 votos contrários dos vereadores Amanda Correia Braga Pacheco, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Paulo César da Silva e Wélio Figueiredo Coelho. E 5 votos favoráveis dos vereadores Carlos Alinto Mano Boixá, Pedro Fernandes Fraga Freitas, José Francisco Machado Moreira, Emanuel Medeiros da Silva e Rony Souza Pinto. Considerado um empate, em atendimento ao artigo 26, inciso 9, alínea P,
segunda parte do regimento interno da Câmara, o presidente desempatou e votou pela aprovação dos requerimentos 54/2020. Deste modo, foi aprovado por 6 votos. Neste sentido, os vereadores Carlos Aline Pony Bochá, Pedro Fernando Fraga Freitas, José Francisco Conrado Moreira, Emanuel Medeira Silva, Ronde Souza Pinto e Cineide Santos Menezes. E 5 votos contrários: Amanda Correia Braga Pacheco, Marco Alexandre Namor Rodrigues, Glauco Pessoa Bastos, Paulo César da Silva e o Ed Figueiredo Coelho. Não havendo mais matéria para ser deliberada na ordem do dia, o senhor presidente proclamou livre a palavra para as explicações pessoais. Em seguida, agradeceu o reino de todos e solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta da próxima reunião. Em ato contínuo, deu por finalizar os trabalhos da apresentação, marcando a próxima reunião para o dia 27 de maio do corrente ano, no horário regimental. Nada mais a me tratar. Soraya Silva Felizardo do Cândido, secretária-geral da Câmara, digitou e subscreve a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 27/5/2020. Expediente, mensagem número 0136/2020, autor, Prefeitura Municipal de Itaperuna, mensagem número 014/2020, encaminhando um processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 6.398/2020. Um projeto de lei que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando estrutura a patrulha Maria da Penha, da Guarda Municipal de Itaperuna, por meio de aquisição de viatura, previsto no convênio Sicov número 88.0221/2018, proposta número 28.173/2018, firmado entre a União, por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública, e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Comunicação número 0139/2020, autor, Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Ofício número 639/2020, sirva-me de presente, do presente, para dar licença da propositura da ação civil pública número 004502/98/2020.819.00.26, encaminhando-lhe a cópia digital de toda a documentação presente na ACP. Projeto de lei número 0137/2020, autor, vereador Cineide Santos Menezes, estabelece impedimento de concessão de novos alvarás de funcionamento de empresa de transporte escolar privado até o ano de 2024, em função dos impactos sofridos pelo setor por conta da pandemia do Covid-19. Moção de felicitação número 0065/2020, autor, vereador Cineide Santos Menezes, requer que seja encaminhada moção de felicitações à nova diretoria da Associação de Santo Antônio dos Pobres, Asilo. Indicação no 0066/2020. Autor Paulo César da Silva. Solicita à Secretaria de Agricultura que faça patrulhamentos e ensaibramentos das estradas do Alto Limoeiro, Cubatão e fazendo também o escoamento onde precisa, e toda a região. Voto de pesar no 0064/2020, autor, vereador Cineide Santos Menezes e todos os demais edis. Um voto de pesar aos familiares do excelentíssimo senhor deputado Gil Magalhães Viana Júnior, pelo seu falecimento.
Pauta para a 23ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª Sessão Legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 1º de junho de 2020. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 27 de maio de 2020. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, vereador Felipe. Senhor presidente, amigos que trabalham nessa casa, amigos vereadores, imprensa falada, escrita, meu boa noite. Senhor presidente, eu confesso que me encontro meio impossibilitado desde esse final de semana para cá, mas graças a Deus não é contra essa pandemia aí, né? Que tem assolado muitas pessoas aí e atingido muitas famílias. Mas o meu foi um pequeno resfriado mesmo, tive no PU, não foi preciso fazer o exame do Covid. E eu todo ano nessa época assim que muda de estação, né, a imunidade abaixa. Então eu passo mal. Mas eu não gosto de faltar reunião, gosto de estar sempre presente, gosto de sempre participar. Como eu vim segunda-feira, não estava muito bem, na terça piorei e hoje, graças a Deus, melhorei mais um pouco. Mas o motivo de eu estar aqui, presidente, é pedir assim, com muita educação, pedir assim, com muito jeito, né, ao nosso secretário aí que vem trabalhando aí, eu sei que acumulou muito serviço em Itaperuna, né, com essa troca de governo também, entre Vinícius, entre Rogério, e ficou esse negócio todo aí, e a buracada aumentou. Então não é dizer que eu não estou aguentando mais as pessoas me cobrarem, só que é meio desconfortante todos os dias você ser cobrado a mesma coisa, todos os dias. No bairro que eu moro hoje não tem como mais sair de buraco. É muito buraco. Muito buraco. E as pessoas, como eu falei aqui na fala anterior, as pessoas falam assim: Felipe, você não vai tapar o buraco lá perto da minha casa, não? Eu já não sei mais o que responder. Porque tem muitos que na sua razão não entende que não somos nós, vereadores, que fazemos o serviço. E sim o prefeito, a prefeitura. Entendemos também que a prefeitura também não está com tanto recurso. Estamos passando por uma pandemia aí, que é muito mais importante do que os buracos. O buraco a gente desvia, a pandemia não. Então, na primeira oportunidade que falando não quer falar não, já vem a pandemia, vem os buracos, vem o meu problema de saúde e agora o microfone. Mas o microfone agora, acho que ele vai funcionar agora. Então o que acontece? Eu estou falando dos buracos aqui, porque no Surubi não estou desmerecendo outros lugares que tem buraco não, como lá
nosso amigo Hélio lá, na cratera. Aquilo lá tá uma... Não dá pra passar, não. Se o carro for meio baixinho, não vai passar, não. Vai encostar, vai quebrar, vai ficar por ali mesmo. Então, só estou ressaltando isso aqui. Eu sei que há outras coisas mais importantes. Nem se compara à pandemia. Nem se compara. Só que é muito buraco. Então, as pessoas todos os dias vão lá, né? Antigamente era enchente, aí veio a pandemia, aí é buraco. Então, eu queria pedir, assim, na primeira oportunidade, que o secretário de obras nos atendesse. Eu sei que não tem, assim, massa asfáltica para atender a demanda ao todo, mas pelo menos alguma coisa, a principal, né? Porque é todo dia. Eu não posso passar na rua. Você tem uma ideia? Eu vim para a Câmara agora, três vinham parar. Ô Felipe, peraí. E eu, assim, meio atrasado já. Mas eu não posso largar, dar atenção, né? Aqui, deixa eu falar com você. Rapaz, ó, mas tá demais, hein? Vamos ver esses buracos aí, não? Falei, não, vamos ver. E tem buraco lá que já fez ele tá afundando. Esse não é nem no asfalto, não. Esse já é no paralelepípedo. Ele tá afundando assim pra dentro. Se passar um caminhão, vai afundar ali. Vai afundar e vai piorar a situação. Então, eu queria reforçar aqui, né, no patrulhamento lá, que desde quando choveu, não patrulhou, trocar algumas lâmpadas. João Bedim também, tem muitas lâmpadas queimadas, né? A gente vem passando aí por uma crise aí, uma situação complicada aí, no Surubi aí, acho que já foram cerca de 8 homicídios. Então, o que acontece? Tanto escuro é pior ainda. Entendeu? As pessoas têm como se esconder melhor, tem como. Então, pedi aí o secretário de obra aí que desse uma atenção melhor. E o valão que foi limpo lá foi roçado. Uma vez que a restauradeira que foi, eu acho que já passou, né, senhor presidente? Que eu não tenho costume de. Já passou ali, eu já vou encerrar já. Então, você também desculpa aí. Aí, que tem que ser aquela draga maior, que tem um braço maior, que pega um lado do outro. Porque toda vez que chove, a água agora, ao invés de passar na valeta, está passando na rua. Tá bom? O demais é só isso mesmo. Só isso assim, entre aspas. Tem muito mais coisa a falar, mas eu deixo para a próxima oportunidade, por causa do tempo já excedeu. Tá bom? Mais uma boa noite a todos aí. Com a palavra, vereador Paulo César. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, 103 FM, toda a imprensa e todos que nos assistem pelas redes sociais. Aproveitando aqui, fazer um pedido. Como está fazendo a ciclovia, deu uma melhorada boa ali na Avenida Francisco Sá Tinoco, fazer uma indicação para que o prefeito possa conseguir uma verba para fazer a urbanização da parte que está ficando depois da ciclovia até no Rio. Porque a ciclovia está ficando boa, deu uma melhorada na beira-rio, mas aquela outra parte de trás, será que vai continuar, vai ficar daquele jeito que estava? Então, a gente precisa de fazer uma urbanização ali na beira-rio, na Avenida Francisco Sá Tinoco. E também a iluminação, que não está incluso naquela obra que está ali. Então, a iluminação e uma urbanização da Avenida Beira Rio, que é a Avenida Francisco Sá Tinoco. E seria muito bom se conseguisse um asfaltamento daquela avenida, e para que ela servisse até de parte para fazer esporte, lazer no final de semana, igual era feito aqui na Avenida Cardoso Moreira. Só que aquela rua lá é uma rua que no final de semana ela pode, numa parte dela, do 10 de maio até mais ou menos perto do Bradesco, ele pode fechar ela e deixar as crianças brincar, andar de skate, tudo, mas aí teria que ser asfaltada para ter esse, para poder fazer esse esporte e fazer esse também o lazer. Uma outra indicação, eu queria fazer uma indicação à Procuradoria Geral do Município para que informe
devido à publicação retificadora do plano diretor e sancionada e republicada, porque teve que a Câmara mandou para lá que teve um problema, aí ela tinha, já tinha sido sancionada e publicada, depois teve que sancionar e republicar. Então está tendo dúvida lá na procuradoria, entre os procuradores, qual plano diretor tem que seguir. Então eu queria fazer essa indicação para que de acordo com os ditames da lei da introdução do Código Civil, e que passa a ter os efeitos, que Vossa Excelência, o Procurador-Geral, manifeste e sane, para sanar dúvida quanto os efeitos do posicionamento da Procuradoria Jurídica. Qual norma que está em vigor? A que tinha feito a sancionamento e publicação anterior, ou é a segunda publicação? Porque está tendo dúvida entre os funcionários e a população está tendo muito prejuízo com isso, porque na área de obra não está se liberando nenhum alvará de construção. Então está um problema muito sério no município, e o município está deixando de arrecadar e as pessoas de regularizar suas obras. E também sanar a dúvida quanto ao desmembramento, outra parte que saiu no plano diretor que tem dúvida. Os procuradores estão tendo dúvida, então o procurador-geral teria que fazer uma norma falando como que seria o desmembramento dentro disso que foi aprovado aqui no plano diretor. Ou que, se precisar, até que mande uma lei definindo todos esses problemas do desmembramento do município, porque está tendo muito problema nisso também. Agora eu quero fazer a indicação, igual o vereador Del já tinha lido, solicitar a Secretaria de Agricultura que faça patrulhamento e saibramento das estradas Alto de Moeiro e Cubatão, e estrada adjacente, fazendo o escoamento onde precisar, porque tem muito lugar que está precisando de colocar manilha. Então não precisa, não tem como passar sua máquina e ensaibrar. Enquanto não fizer esse escoamento, tirar a água que está empoçada na estrada, nessas estradas, não tem jeito. Vai passar a máquina, choveu de novo, a pessoa não consegue passar. E também que possa fazer esse ensaibramento, patrulhamento das estradas do Feijão Queimado, do Havaí e adjacente ao Havaí, que tem várias estradas pequenas ali. E se puder fazer também, fazendo esse escoamento, que tem várias estradas que tem esse problema, e não adianta só ensaibrar e patrolar. Por hoje é só, muito obrigado. Com a palavra, vereador Wellington. Uma boa noite, senhor presidente, ilustríssimos senhores vereadores, aos funcionários da casa, à imprensa falada e escrita e a todos que nos assistem pelas redes sociais. Uma boa noite a todos. Estive conversando com o Eduardo Todo, que ele iria começar hoje lá no frigorífico, lá a Operação Tapa Buraco. E Eduardo ficou certo de começar quarta-feira, mas não deu porque ele quer fazer agora um mutirão, vai fazer a Operação Tapa Buraco e vai fazer o mutirão no bairro Frigorífico de limpeza e tudo. Então eu gostaria de pedir também ao secretário João Vitor que nos ajudasse lá nesse mutirão a partir de segunda-feira, que tem algumas podas de árvore lá. A Jornal Brasil Novo, lá mesmo, próximo à escola José de Paulo Nogueira, precisa de fazer essa poda, essa árvore, está atrapalhando lá na iluminação. E aproveitar já essa oportunidade desse mutirão, de graças a Deus chegando no frigorífico, tapando aqueles buracos, fazendo, e aproveitar a oportunidade que eu já fiz aqui, pedido aqui várias vezes aqui na tribuna. São dois trechos, um trecho mais ou menos de 40, 50 metros no máximo, que era asfalto, e com essas enchentes e tudo, acabou com essa parte do asfalto, que é a final da rua Eduardo Figueiredo. Um trechinho mais ou menos de
40, 50 metros para asfaltar. E um outro trecho também, na Beira Valão, saindo ali da gracinha do falecido Tingo ali, é a rua projetada, e mais ou menos uma rua de uns 80 metros, mais ou menos, se for. Aproveitar e já essa massa asfalto, já estão lá tudo, jogar uma massa asfalto para acertar aquilo ali. E essa iluminação pública, aproveitar a oportunidade, vamos fazer um mutirão, vamos fazer por completo. O frigorífico tem vários postes lá com lâmpadas queimadas. Eu pedi, tenho pedido, no final da rua Francisco Abreu, próximo lá o Mário Brum, antes um pouco do Mário Brum, lâmpada queimada, aproveitar e já trocar essas lâmpadas, colocar umas lâmpadas mais que clareia mais de LED, aproveitar que isso se torna economia para o município, clareia mais e fica mais econômico. Na praça do Carula também ali, colocar umas lâmpadas ali nas ruas, nessas praças todas, essas lâmpadas que fossem de LED, tanto nas praças como nas ruas transversais, para iluminar, ficar uma iluminação melhor, iluminação digna, porque todos nós pagamos essa taxa de iluminação e, infelizmente, o serviço de iluminação no nosso município está precário. Desde que saiu a antiga empresa, que entrou essa outra empresa de iluminação aí, que o valor do contrato foi a metade do preço, o valor, nós não estamos tendo uma iluminação digna que nós merecemos. Que pelo que nós pagamos, Itaperuna está nas escuras. Então, precisa muito dessa iluminação pública mais eficiente. E quero também aqui, mais uma vez, voltar a cobrar, o Paulo César tornou a pedir de novo, pedindo também o Alto Limoeiro, transitava aquele Alto Limoeiro, precisa, alguns lugares precisam mesmo de manilha, precisa de não só patrolar, precisa de melhorias, o Cubatão, o Palanquinho, Patrimônio, e Águas Claras em Boa Ventura também está em situação precária, patrimônio e Águas Claras precisa também do patrulhamento. Aproveitar essa oportunidade, quero pedir o secretário de Agricultura, que é o nosso amigo Tatu, que ele agora se esforce o máximo mesmo para fazer, porque agora nós estamos na época mesmo para fazer esses trabalhos, porque da agora até no mês de setembro é a ocasião de fazer os patrulhamentos na zona rural e acertar essas ruas, acertar a zona rural, porque depois de setembro não tem condição, que vem o mês da chuva, começa a chover, não tem condição de patrulhar nada e fazer serviço nenhum na zona rural. Então agora é a hora, e eu conto com o Tatu de pegar firme nessa empreitada aí, de fazer esses patrulhamentos, acertar a zona rural também. E desde já agradeço pela oportunidade. Uma boa noite a todos. Com a palavra, vereadora Amanda. Boa noite aos senhores vereadores, funcionários da casa, imprensa, aos todos os colegas e à mesa diretora. Primeiramente, queria estar aqui falando sobre uma obra que foi iniciada hoje na Silva Jardim, ali no bairro Aeroporto, uma obra que já vem sendo reivindicada há muito tempo, há pelo menos uns 10 anos, e o prefeito Marcos Vinícius iria dar início à obra quando foi afastado, e agora conseguiu, né, estar dando início a essa obra. E eu estive lá hoje para estar acompanhando e vendo quais são os serviços que realmente serão feitos, que é a troca da rede fluvial, esgoto, né, a água da chuva, porque aquela rua ali realmente ela fica muito empoçada, toda a água de chuva, o esgoto, as manilhas são antigas, manilhas de barro. E gostaria de estar aqui agradecendo por estar, né, pelo prefeito estar fazendo aí esse trabalho tão sonhado ali por todos os moradores da Silva Jardim. Gostaria de fazer algumas solicitações.
A primeira aqui é a Secretaria de Obras do município, que eu tenho certeza, porque o prefeito já garantiu que vai estender a toda Itaperuna a essa limpeza dos bairros. E foi feita agora uma licitação do asfalto, e é uma usina que vai estar fazendo, produzindo esse asfalto e imediatamente colocando o asfalto aonde tem as necessidades, que tenho certeza que é na cidade inteira. Então, assim, se eu falar especificamente uma rua ou um bairro, né, estou sendo aqui, não estou sendo favorável, né, a isso, porque é necessidade em toda a cidade. Então, quero estar pedindo aqui que isso seja uma coisa com mais rapidez, porque toda a cidade tem essa necessidade, e que se estenda ali, né, o vereador Wellington, que já vai começar, com certeza, no bairro Frigorífico, e vai se estendendo por todos os outros bairros, né? Porque, infelizmente, demorou muito para começar a obra, porque existem as partes burocráticas e o Estado, de acordo aí com essa pandemia, não está tendo condição de ajudar também o DR com os asfaltos. Quero estar pedindo também à Secretaria de Obras aqui. Hoje eu já tenho observado, e alguns amigos me pararam e apontaram, que os garis, que fazem um trabalho tão importante no nosso município, estão sem os EPIs adequados, sem as luvas, sem as máscaras. Então, assim, às vezes eles até têm e não estão usando. Não sei qual está sendo a realidade, e estou aqui para investigar, mas eu gostaria de antemão já solicitar que eles estivessem com esses EPIs em mãos, porque é necessário, é obrigatório, porque o serviço deles é insalubre. E quero também aqui estar pedindo à Secretaria de Saúde a desinfecção de todas as áreas de UBS, e principalmente aonde os dois PUs estão alojados temporariamente, que é a Praça da Boa Fortuna e lá no Carulas. Por quê? O PU tem sido uma porta de entrada para as pessoas com suspeita de Covid. E ali na Boa Fortuna é numa praça onde as crianças, infelizmente, neste momento de pandemia, não deveriam estar indo para a praça. Estão indo brincar na pracinha da de tarde. A pracinha está cheia de criança. Sei que é difícil segurar uma criança dentro de casa, mas é um momento necessário para que isso aconteça. Então, eu gostaria de estar pedindo à secretária Nadine, que tem nos atendido, essa desinfecção, porque tem visto em vários lugares, tá? Vi esses dias, fizeram na UPA, tem feito direto em toda a entrada. Então, quero pedir aqui para que faça em todas as UBS, porque tem chegado muitos casos de Covid, suspeitas de Covid. E, principalmente, que iniciasse por essas UBS onde estão os PUs. E a praça inteira ali da Boa Fortuna, porque as crianças estão brincando por ali e há essa necessidade. Então, hoje está aí, são essas minhas reivindicações, e quero parabenizar também, e gostaria de pedir ao presidente para estar assinando, já até assinei, essa moção aí de felicitações, de aplausos ao Otávio Enfermeiro, sobre a diretoria lá do asilo, que é um profissional maravilhoso, uma pessoa especial, é uma pessoa de um coração imenso, e quero parabenizar você, Otávio, e tenho certeza que o trabalho será abençoador para aquelas vidas que estão ali e outras que ali hão de chegar, tá? Desde já, muito obrigada, um grande abraço. Com a palavra, vereador Glauber.
Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, público, rádio, todos que cobrem a reunião da Câmara de Itaperuna. Presidente, o que me traz à tribuna hoje é basicamente agradecer por um trabalho que nós lutamos, pedimos e, enfim, houve um desfecho positivo para a população. Eu ontem tive a oportunidade de, juntamente com o vereador Paulo César, vereador Sinei e o prefeito da cidade de Itaperuna, doutor Vinícius, em participar da inauguração da UBS do bairro São Mateus. Eu gostaria de agradecer a todos que nos ajudaram para isso chegar, para até o momento da inauguração. Agradecer principalmente o prefeito doutor Vinícius, que se empenhou, se dedicou a partir das minhas cobranças aqui na Câmara Municipal para inaugurar aquela UBS que vai atender, já está atendendo a comunidade. Eu fui eleito para trabalhar pelo povo. A função do vereador é legislar e fiscalizar, mas também nós temos que cobrar. E eu cobrei, fui atendido, estou aqui para agradecer. E, presidente, também o que eu gostaria de comentar hoje é sobre essa revitalização da Beira Rio, que muita gente comenta conosco que seria preferível gastar esse recurso para tapar buraco ou para a área de saúde que tanto está precisando. Mas esse recurso, pessoal, lá em 2017 nós conseguimos para fazer aquela revitalização da Beira Rio. O recurso não pode ser utilizado para qualquer outra coisa, seja para a saúde, como eu disse. Então, é uma área que nós denominamos aqui, com a aprovação de todos os vereadores, como área Professora Carmosina do Carmo Reis. E quando ficar pronta, está quase pronta, Paulo César falou ali muito bem também, quando ficar pronta, vai ser uma área que as pessoas vão utilizar, uma área de lazer para levar o filho, para levar um amigo, para fazer uma corrida, para pedalar. É claro que Itaperuna hoje, nós temos uma cidade com problemas substanciais em relação à infraestrutura, principalmente em relação a calçamento e asfaltamento, mas o prefeito já anunciou e já está começando a asfaltar e calçar algumas ruas, como o vereador Wellington falou, vai começar pelo bairro Frigorífico quinta-feira, e nós temos que estar aqui acompanhando esse trabalho de perto. E eu gostaria também de ressaltar o carinho, eu me esqueci aqui, do nosso amigo Maguinho, no São Mateus, que é uma liderança lá do bairro, e outros companheiros lá do bairro, lá que nos receberam muito bem para nos ajudar a fazer todo o trabalho. Inclusive também os moradores nos acolheram muito bem. Ontem nós estivemos lá, né, Paulo César? E a população, que apesar de não ter aglomeração, algumas pessoas foram e nos acolheram, fomos muito bem recebidos. Uma pena a gente poder dar um abraço, poder dar um aperto de mão, mas eu vi no olhar das pessoas a satisfação de ver um equipamento público lá pronto para atender a comunidade. Agradecer também até alguns colegas da UBS e da SEAB que estiveram presentes lá, liderados pelo Zico, todos os companheiros que estiveram lá para prestigiar os moradores do bairro e prestigiar a inauguração. Lembrando que na SEAB nós temos lá um posto que funciona muito bem, posto modelo na cidade. Temos também lá, conseguimos uma reforma da capela mortuária, que atende muito bem a população do bairro. Conseguimos também uma reforma na quadra, a quadra está muito bonita, iluminada. E às vezes os moradores perguntam: Glauco, por que a luz está acesa a noite toda? Fica acesa justamente para evitar vandalismo, para evitar que ela seja utilizada da forma que ela não tem que ser. Então está bem iluminado, está bem agradável. E está faltando ali naquele complexo uma reforma no CAPS AD. E a gente vem aqui, sempre fala da medicação do CAPS, mas a estrutura em relação ao mofo, a estrutura, mofo e pintura, está precisando dar uma atenção especial. E também ali nós concluímos o trabalho com o Dentinho, com a reforma que nós conseguimos
do Dentinho Feliz. É um programa que começou lá com o Dr. Péricles, e hoje quando eu entro lá no Dentinho Feliz, na SEAB, eu fico muito satisfeito, porque quando iniciou o nosso mandato, as cadeiras estavam deterioradas, os equipamentos dos dentistas estavam deteriorados, e hoje, se você for utilizar esse equipamento público para a comunidade, as crianças, elas saem de lá muito satisfeitas, porque o atendimento dos funcionários é padrão, é particular, as cadeiras novas, uma parceria com a UNIG que é feita lá, que funciona e atende a nossa comunidade. Para encerrar, presidente, que eu vi que o meu tempo já esgotou, eu só gostaria de destacar que eu achei tão bacana o padre Luiz, da paróquia São José da Havaí. Ele fez uma mensagem, colocou no Facebook, e eu destaquei algumas palavras que ele disse. Primeiro, tenha fé em Deus, isso vai passar. Não alimente pensamentos negativos, que eles te destroem humanamente. Então, é uma mensagem do padre que eu gostaria de replicar aqui hoje, para todos refletirem, para termos cuidado com essa doença. Eu já tenho amigos, colegas, conhecidos que já estão contaminados. Itaperuna já passa de 107 casos confirmados, já estamos com 3 óbitos da cidade. Então, está na hora de reflexão, está na hora de ter fé, de acreditar, porque quando isso acontece, presidente, com um ente querido, com um parente nosso, com alguém que a gente conhece bem, a gente fica preocupado. Então vamos respeitar as regras aí do isolamento social. Quem tiver que ir à rua, use a máscara. Se tiver como, passar o álcool em gel. Se não, lave sempre as mãos. Vamos ter um cuidado, que nós aqui em Itaperuna estamos preocupados com a população, e nós vereadores aqui também estamos preocupados, apesar de termos já inaugurado um centro lá do Covid 19, um centro de referência bem estruturado, que a maioria dos vereadores estiveram presente. E nós estivemos lá acompanhando aquele trabalho, e esperamos que não utilize. Mas já fiquei sabendo que já tem uma pessoa internada lá e já está funcionando. Então, vamos orar, pedir a Deus que isso vai passar. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereador Nandi. Senhor presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, imprensa, rádio 103, a todo ouvinte, TV Itaperuna, meu boa noite. Senhor presidente, que me traz nessa tribuna hoje, a gente vai vendo os nossos colegas vereadores falando sobre buraco da cidade, o Hélio, o vereador Paulo César pedindo para a agricultura. E quero estender ao secretário de Agricultura que olhe com carinho ao pessoal de Itajara, São Sebastião da Boa Vista, que estão sem estrada naquela região. E também no Valão, ali perto do Padre Geraldo, e algumas feijão queimado, como o Paulo César falou. E o Felipe cobrando tapa buraco, igual eu venho falando aqui, pedindo para fazer sobre mutirão, Surubi, eu estive no Surubi ontem, Marieta Xavier, parte alta da cidade, não tem condições de andar, SEAB, principalmente, Beco da Baiana, aqui não tem como a gente falar numa rua, todas as ruas, Zé de Assis Barbosa, Fiteiro, toda a parte alta do Fiteiro, que eles olham com carinho pela nossa cidade aqui, o Cristo, a parte alta aqui, no Xanote, enfim, Itaperuna todos e nossos distritos. É buraco puro, que eles olham com carinho, e que eu falei na reunião passada, e está lá no portal de transparência, eles pagaram mais de 700 mil reais de asfalto, e cadê o asfalto? Não taparam nenhum buraco. E aí a gente vai, como o vereador Grau falou, o vereador está aqui para fiscalizar, mas nós temos que falar, tem que cobrar e fiscalizar mais de perto, que eu acho que está muito solto. Igual o hospital fizeram de referência no nosso município, eu queria nesse momento pedir ao Glaube,
ao pedir ao... Desculpa, Gal. Pediu o Hélio do Frango, que fez uma moção de aplauso à secretária de saúde, que ele retirasse, que ele revogasse essa moção de aplauso, que o que está acontecendo no nosso município é uma vergonha. Eu não sei se vocês estão cientes do que está acontecendo. Se vocês não tiverem, eu vou passar para vocês aqui agora. Uma vergonha. Aonde eles alugaram 10 respiradores por R$746 mil, quase R$1 milhão, por 6 meses, que dá em torno de R$124 mil por mês, e sendo um respirador desse, população de Itaperuna, povo que está nos assistindo, está nos ouvindo, me passaram que custa R$45 mil. Quantos respiradores dava para comprar com esses R$746 mil, meu povo? Olha o que está acontecendo com o nosso município. Eles ainda dão uma moção de aplauso a essa secretária. Ainda vem aqui elogiar esse prefeito. Chegou nessa casa aí mais uma... um ofício do Ministério Público. Alertando essa casa. Olha, gente, o nosso município está sendo roubado. Então, colegas vereadores, eu queria passar para vocês aqui e pedir ao vereador que revogasse essa moção de aplauso, que eles não merecem. Senhor presidente, eu vou passar para eles aqui, irmão, o contrato. Então, senhor presidente, aí fica meu apelo aos nossos meus novos colegas vereadores, que nós temos que fiscalizar, sim, mais de perto, igual o vereador cobrando sobre os buracos da nossa cidade. Eu não sou contra o hospital, não, gente. Eu estou aqui contra a corrupção que está sendo no nosso município. Igual não é só no nosso município, vocês estão vendo o estado em vários lugares. Mas Itaperuna está vergonhoso. Vocês veem? Cadê o dinheiro da enchente, os 8 milhões? Cadê os 9 milhões e 200 que foi vendida a folha de pagamento do município? Então, senhor presidente, é muito dinheiro que entra no nosso município e está sendo lesado. Por isso, eu peço aos nossos colegas vereadores, vão, gente, fiscalizar de perto. Nós já temos material suficiente dentro dessa casa para a gente caçar esse prefeito. Não precisa nem abrir CPI. Pode caçar esse prefeito direto. Mas agora, se vier alguns vereadores aqui elogiar o prefeito, eu não sei por quê, eu não sei qual o motivo. Vocês estão vendo aí? R$746 mil por 6 meses, R$124 mil mensal. E segundo, não é respirador novo, não. Segundo, me passaram que esse respirador é desde 2011, que está lá só o plástico novo, só para tapar o sol com a peneira. Então, senhor presidente, a gente fica muito triste o que está acontecendo no nosso município. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Moreira. Senhor presidente,
ao qual peço licença de falar da minha tribuna sentado, porque é a questão da prevenção do coronavírus. Peço ao senhor presidente e aos demais colegas que me permitam prosseguir desse local que eu estou trabalhando. Senhor presidente, vereador Nandi, eu relatei que na semana passada e cobrei da Comissão de Saúde isso. Ainda bem que o senhor trouxe para nós documento. Chegou até mim que estava sendo alugado materiais usados. Não estou afirmando. É por isso que eu falo, a Comissão de Saúde e dessa casa tem que investigar. E está dizendo aqui, ó, 6 parcelas de R$ 124 mil. Por locação. Não é compra, não. Locação. Acabou o contrato, põe de volta. Romeu Zema, governador de Minas, ele comprou um monte de aparelho, não sei quanto, por R$ 58 mil. Aqui em Minas. Tem diversos estados que estão alugando por 200, 300, 400. Ele provou que de R$ 50 mil você aluga um aparelho desse. Compra. Aqui está alugando. Daqui a 6 meses você é entregue de volta à firma. Porque uma semana depois que eu falei, e volto a falar, morreu alguém lá por falta de aparelho, não vem culpar esse vereador. É obrigação nossa investigar, principalmente a Comissão de Saúde dessa casa. Ainda mais agora. Essa matéria tem que ser aprovada e estudada com muito carinho. É um caso sério. Nós estamos lidando com vida humana. Não estamos lidando com um buraco, com luz queimada, com esgoto. Parabéns, senhor. Eu estou de acordo com Vossa Excelência no que for preciso fazer. Senhor presidente, ainda hoje tive uma reclamação de um agente comunitário, ao qual não quero e não vou citar o nome dela, por questão de não ser perseguida. Ao qual relatou que um agente comunitário hoje, em Itaperuna, ganha R$ 1.040. E ela não tem nenhuma proteção, nem gel para passar na mão, está recebendo, foi comigo. Tem que comprar do bolso dela. Enfim. Então, porque questão de máscara, de questão de EPI, é necessário fazer isso. Mas o que eu estou avisando? Tem uma cidade aqui que eu tenho aqui comigo a cópia, que também não quero citar o nome, porque pode perceber que ela falou para mim, aqui na cidade do Paraná, ao qual o piso salarial do seu prefeito desse ano para o agente de endemias e agente comunitário, no valor de R$ 1.400 esse ano e R$ 1.550 ano que vem. E essa diferença de reajuste de R$ 1.400 e R$ 1.500 vai ser pago diluidamente durante os meses desse ano. Tá? Então, R$ 1.500 para R$ 1.000 em Itaperuna é R$ 500 a menos, é meio salário mínimo. Quanto não se faz com meio salário nessa crise? E ele não tem. E o esposo dessa menina foi aqui na Caixa Econômica reivindicar a questão de receber aquele abono. E não pôde ter direito porque informava que essa agente ela tem contrato formal com a prefeitura. Sendo que ela é RPA e não recebe, não tem nenhum contrato assinado desde o final do ano. RPA sem contrato assinado. O esposo, coitado, desempregado, foi atrás lá do recurso para poder ter um socorro a mais. Não pode, porque a esposa tem contrato formal. Olha, isso é covardia que faz com o povo. Principalmente com o que está na linha de frente do Covid na Peruna. Se tem uma equipe que está em frente, é os agentes de endemia e comunitário, que eles vão às casas, vão no doente. E isso é grave. Senhor presidente, outra coisa, eu tenho nas minhas críticas, mas também eu sempre fui humano nas coisas em querer agradecer as coisas quando faz. Ainda hoje começou uma obra lá na Silvio Jardim, da rua Manuel de Gouveia, Silvio Jardim, Manuel Custódio, e vai até a Mourão Filho. É uma das matérias que eu mais reivindiquei nessa casa. Diversos prefeitos passaram aqui e não me atendeu, em nenhum momento desse. Então aqui vai o meu respeito e o meu agradecimento ao vereador, ao Eduardo Touto, secretário de obra, e também ao Vinícius, senhor prefeito. Quando eu critico, eu falo que ele tem que adiar. Mas eu tenho também ter o reconhecimento de saber que ele começou hoje e vai fazer essa obra. De parabéns à equipe. Como também quero agradecer ao senhor Ricardo Rabelo, da SEDAI, nosso agente chefe de divisão, e o senhor Diego Freitas, que é nosso encarregado, que não mediu esforço já há mais de 6 meses, ou até mais de gestão, para fornecer todo o material de água ali naquele local ali. Por que água? O que tem a ver com a água e esgoto? Aquele trecho de água tem rede fina acompanhando a rede de esgoto. Então, quando for trocar ali o local ali, vai ser necessário, quem for mexer, a outra equipe está acompanhando. Se for a SEDAI, tem que ter a prefeitura. Se for a prefeitura, tem que ser a SEDAI junto. Então, quem vai ser beneficiado é aquela toda a comunidade. São 29 famílias ali, fiz questão de contar, casa por casa, que tem imóveis cadastrados na SEDAI, são 29 famílias cadastradas. A obra começou hoje, é uma obra demorada, vai causar um certo transtorno para quem mora no local, mas eu tenho certeza que vai ser muito bem atendido. Mas muito maior também que isso, muito mais gratidão a isso, é aquele povo daquela rua. Que se não fosse o empenho deles,
em fazer um abaixinado, ir até a SEDAE, se ir até a prefeitura reivindicar, talvez a obra não sairia. E aqui eu faço questão de dizer a todos os moradores que estão ali no local. O coronel Douglas, do Corpo Bombeiro, o senhor Amarildo Viana, Ronaldo Andrade, a família de Jauá, família do senhor Vanilla, que foi para a prefeitura, o senhor Joaquim de Castro, o senhor Rubens, a senhora dona Marli Ramos, sua filha Vilma, o Márcio da Cortina, o senhor Antônio Avião, o Daniel, o senhor Noca, Vilma, que é viúva do Francisco Zé Maria, Rogério da Serrinho e tantos outros. Se eu citei nome aqui, faltou o nome de alguém, eu peço perdão, mas vai ter o meu mérito na próxima reunião de mais uma vez agradecer esse. Então, muito importante o empenho do senhor prefeito, está de parabéns, eu agradeço. Quando eu critico para o bem. Quando eu tenho que elogiar, eu tenho que ser humilde e saber que tem que ter gratidão. E também a equipe da SEDAE. Mas muito mais importante os moradores, porque eles brigaram por isso só ali quando chove, ali, senhor presidente. Aquilo vira uma lagoa d'água. E vão fazer rede de água, rede de esgoto e rede fluvial. Vai acabar a dor de cabeça aqui, pessoal. Então, parabéns a todos sobre isso, mas muito mais importante a esses senhores que estão lá, que brigaram por isso e que merecem todo o nosso carinho, uma função que a gente tem feito há muito tempo. E aqui, quando eu falo com ele, é de gestão do Fernando Paulara, gestão do Alfredo, que não me atenderam. Mas o senhor Vinícius teve mérito para isso. Então, parabéns a ele, parabéns ao Ricardo daí, mas muito mais, parabéns quem é morador e que precisa desse trabalho feito naquele local. Meu carinho, muito obrigado e boa noite. Com a palavra, vereador Nel. Senhor presidente, colegas vereadores, a imprensa falada e escrita, aos funcionários desta casa, as senhoras e senhores que estão nos assistindo, boa noite a todos. Primeiro, vou começar, senhor presidente, a respeito de todos os colegas aqui, né? A maioria dos vereadores reclamaram dos buracos da cidade, que está uma pandemia, né? Esses buracos. Já falei isso na outra reunião passada. Mas realmente o vereador Wellington, né, que vem sofrendo no frigorífico, está lutando desde o início do mandato, Wellington. Vossa Excelência tem uns 3 anos lutando. Mas pode ter certeza que esse ano sai. Não vou falar por que vai sair esse ano. Mas esse ano você pode ter certeza, o vereador Armando pediu aqui as coisas, vai sair tudo. Acho que ontem foi a primeira obra, foi inaugurada, que já até tinha um postinho, então inaugurou só equipamento que foi para lá ontem. E a pintura, qual aconteceu? Como vai acontecer outras inaugurações também? Esse ano vai, né? Com certeza. Então, tem nem que parabenizar. O prefeito, acho que dia 5 de março, fez uma live com um documento assinado que ia terminar a ponte. Uma ponte importantíssima para ligar um bairro ao outro. Cadê? Mas daqui um dia, de repente, até sai, né? Mas beleza, isso aí, né, é problema dele lá. Mas agora o que eu quero dizer é isso. Tudo vai sair fácil agora. E, Nandi, realmente, rapaz, é assustador uma situação dessa. E é muito fácil fazer uma matemática que é igual 1 mais 1, que é o que a Vossa Excelência apresentou aqui. Se alugou os respiradores por R$ 746 mil durante 6 meses, vamos quanto custa 10 respirador a 50 mil? 500 mil. Sobraria ainda R$ 246 mil. Que aí ficaria pro povo. Ainda falou, é do povo. Do povo 6 meses. E nós tínhamos outro lugar para fazer isso, rapaz. Para ficar para a comunidade depois. Além de, se Deus quiser, tomara que nem passe ninguém lá. A gente peça a Deus por isso. Nós temos um PU, rapaz, parado ali. Que com certeza dá para fazer mais de 10 leitos com respirador no PU. A estrutura que tem ali perto do hospital. E poderia comprar e colocar ali também. E também parece que fez uma reforma num lugar alugado, uma reforma de R$ 86 mil. Esses R$ 86 mil precisa ter reformado o PU. Bem, está aqui, né? Depois vou até ver direito. Vou conversar com o meu assessor jurídico para dar uma olhada para mim aqui. Então, rapaz, você sabe por que ele fez para renovar 6 meses, vereador Nandi? Você sabe por quê? É porque, com certeza, vai renovar novamente. E vai renovar novamente. Se puder a oportunidade de renovar, mais uns 700 mil. Então, aqui, é igual está aqui o Ministério Público, ó, encaminhou essa casa hoje, uma ação civil pública. Mandou a cópia digital, que é tantas folhas e tanta coisa errada que tem.
Não deu para trazer no carro, não. Mandou na digital. Eu peço ao presidente que ele faça uma cópia para cada vereador das ciências plenário. E nós tomamos atitude, gente. Vamos esperar o quê? Né? O Ministério Público está fazendo um belíssimo trabalho, coitados. Mas estamos ficando em nada. E essa casa aqui, que foi eleito para fiscalizar. Vai fiscalizar o quê? Do jeito que eu estou vendo também, o Ministério Público vai ficar outra decepção para o Ministério Público. Vai ser outra decepção para ele. Ele mandou para nós tomar atitude. Mas quero ver quem tem coragem de tomar atitude. Claro, eu posso contar comigo. Eu sei que os outros colegas podem contar aí, tem os nomes. Então, gente, aqui, ó, nós estamos brincando com o povo, nós estamos brincando com o dinheiro do povo. Né? Então, senhor presidente, agora só para encerrar, vamos supor aqui desse um funcionário foi pago 1.200.000, Nandi. Esse 1.200.000 pagava o respirador todo pro povo aí, rapaz. E ficava pro povo. Será que depois mais ninguém vai usar de respirador mais, não? Às vezes não é só pelo coronavírus, não. É ficar uma estrutura, uma marca para o prefeito, que ele é médico. Ele ia ficar na história, sim. Se ele comprasse, se ele colocasse, se ele reformasse o PU, fazer uma estrutura que ele tem conhecimento, como ele, além de ser prefeito, ele é médico. Então, assim, nós precisamos de igual ele fez, ótimo. Precisava, sim, de botar respirador, a estrutura. Mas, poxa, vamos fazer as coisas, usar o dinheiro público direito? Isso é uma falta de respeito. Uma matemática dessa aqui, todo mundo entendeu que tem coisa errada aqui, rapaz. Podia dividir, hoje qualquer lugar divide, 6 vezes, 10 respiradores, 50 mil, 500 mil. Botava lá, beleza, ainda 246 mil, comprava outras coisas ainda, outro tipo de aparelho, um ecocardiograma, vários tipos de aparelho mais barato, de 30, 20 mil que tem. Então, gente, ó, o povo aí, você não espera muita coisa, não. Se a justiça, se a juíza não tomar uma decisão, por aqui vocês não contam com nada, não. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Boa noite, senhores vereadores, funcionários dessa casa, internauta, imprensa, rádio, boa noite. Quero destacar só 3 assuntos aqui nessa noite. A questão do plano diretor, eu tive um procurador e cobrei isso ele também, Paulo César. E o que vale é o último que foi publicado. Então ele tem esse parecer falando lá, porque estão cobrando isso dele. Entendeu? A questão da ciclovia, já impôs a minha opinião aqui, é um presente. A verba veio para fazer 1 quilômetro de ciclovia, mas na minha opinião foi feito no lugar errado. Ali o projeto era fazer uma revitalização, fazer uma beira-rio bonita, onde as famílias poderiam falar com seus familiares e ter uma tarde agradável, uma noite agradável. Então foi um dinheiro gasto, na minha opinião, no lugar errado. Entendeu? E a questão do piso salarial, vereador Moreira, é uma briga nossa aqui desde o começo do nosso mandato. A gente sabe que o governo federal tem um valor estimado que é para pagar, que vem esse valor, e a gente não entende por que não é pago. Então, que a gente possa realmente estar fazendo esse requerimento ao secretária para ela poder estar mandando essa casa. Aqui são 40, acho que são 2 manais, sabe? Não, acho que são 40. Lá é 40 mesmo. Então, é só esses 3 pontos que eu queria destacar nessa noite, que realmente, principalmente nesse período, que eles tinham que estar recebendo o piso salarial deles. E a gente sabe que não está recebendo ainda, porque os próprios agentes comunitários reclamam com a gente. Mais uma boa noite, é só essas 3 coisas que eu queria destacar nessa noite. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, passo o trabalho para a hora do dia. Processo Legislativo número 136 de 2020, data 26/5/2020, requerente, Prefeitura Municipal de Itaperuna, data do protocolo 26/5/2020, mensagem número 014/2020, encaminhado, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 6398/2020, projeto de lei que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando a estrutura Patrulha Maria da Penha da Guarda Municipal de Itaperuna, por meio da aquisição de viatura, previsto no convênio SICOB, número 880221/2018, proposta número 28173/2018,
firmado entre a União, por intermédio do Ministério da Justiça, Segurança Pública e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, as comissões. Processo Legislativo número 137/2020. Requerente, vereador Cinei dos Santos Menezes, dado protocolo 27/5/2020. Estabelece impedimento de concessão de novos alvarás de funcionamento de empresa de transporte escolar privado até o ano 2024, em função do impacto sofrido pelo setor por conta da pandemia do Covid-19. As comissões. Voto de pesar, número 64/2020. Os vereadores infra assinado. Vereador infra propõe a mesa na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja presente o voto de profundo pesar encaminhado aos familiares do senhor deputado Gil Magalhães Viana Júnior pelo seu falecimento. Todos os vereadores assinaram. Está em discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Moção de felicitações, número 65/2020. Requeira esta Casa Legislativa, após ouvir o plenário, que seja feita presente moção de felicitações à nova administração da Associação Santo Antônio dos Pobres, Asilo, que tem como presidente o senhor Otávio Rogério Ramos de Faria, vice-presidente a senhora Larisa de Souza Pereira, primeira secretária Joelma Bento da Silva Medeiros, segundo secretário Pastor Novo Pinheiro, primeiro e segundo tesoureiro, a senhora Helenezir Oliveira Neves e o senhor Jorge Vieira, respectivamente a senhora Sônia Regina Assad no Conselho Fiscal, e ainda seguinte os membros Padre Jurandir do Nascimento, João Batista Lobre Amaral, Ângela Raeli, Anne Monta, Pastor Maurinho. Assinado pelos presidente dessa casa, Cineide Santos Menezes, e subsinado pelo todos os vereadores dessa casa, vereador Emanuel Medeiros, Francisco Machado, Amanda, Glaube, Felipe, Huerto, Paulo César e Nantes. Todos os vereadores assinam essa moção de felicitação. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Indicação 66/2020. Indico a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado o senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Agricultura que faça patrulhamento e ensaibamento das estradas Alto Limoeiro, Cubatão, Estrada Fazenda, fazendo escoamento onde precisa. Sala de sessão 27/5/2020, requerendo vereador Paulo César da Silva. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Câmara Municipal de Itaperuna, registro de documento. Processo 30.373/2020. Discriminação, comunicação faz. Requerente, Ministério Público do Estado do Rio. Ofício número 639/20. Sirvo-me por presente para dar-lhe ciência à propositura da ação civil pública número 4502/98/2020.8/19.0026. Encaminhe a cópia digital de todos os documentos presentes. Na oportunidade, manifesto voto de estima e consideração. Promotora de Justiça, Raquel Rosmaninho Basso. Comissões. Passo o trabalho para explicações pessoais no prazo de 5 minutos. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a sessão e marca a próxima, dia 1º de junho de 2020, no horário regimental.